pra sair, foi! Foi! Wow! Leandro, no! What just happened? Look at that, Leandro Lowe, your open class 2017 pan champion. Welcome back to the Leandro Lowe Show. 2022 IBJJF World Champion and his eighth world title, Leandro Lowe. Ah, estou muito feliz com meu oitavo título, ainda mais de várias derrotas. Vários tempos difíceis aí pra mim, mas na vida você nunca pode desistir, tá sempre em frente e acreditar no seu potencial e na sua garra.